A previsão avisou que a massa de ar frio tinha se dissipado. A previsão avisou que ia ser o final de semana mais ensolarado dos últimos tempos. A previsão avisou que a mínima ia ser de 32 graus. A previsão só esqueceu de avisar uma coisa: que a vida detesta previsões. Kaiser. Beba com moderação.